Fofó! É você mesmo! A última cliente do dia! Joga a torta! Vocês nesse frio desagasalhados! Ah, correndo eu me esquento! Mas o Mongo não corre! O Mongo é um preguiça véia! Está mais pra um pinguim no gelo, tadinho! Essa é a última entrega de vocês, você disse! Sim! Então vamos pra casa de vocês se agasalhar bem! Bonita, apesar de ter você, Mongo! Ei! Trouxe agasalho, Mongo! Você chama essa canoa aí de pezinho, Drongo? Sossega, narrador! Já te esquenta a orelha com um puxão e você vai ver! Eita! Eu tô com frio, mas não é pra tanto! É claro, né, narrador? Vamos!
vamos ter coração nesse frio também, Ablubanautas! Vamos ajudar quem estiver passando frio! E quem quiser pantufa de Mongo e Drongo, que procure! Essa é minha! Drongo!